Bora, Bi, pede desculpas. Bora, galera, boa noite. Obrigado, eu tô aqui é para falar para vocês. É sério, o papo é sério, entendeu? Devido aí, primeiro pedir desculpa do fato ocorrido aí no penúltimo podcast em que eu participei, em que eu fui assim colocado sem querer. O internauta pediu em que eu fizesse uma participação no tipo de piada. Eu peguei e fiz uma piada, mesmo sendo que eu estava mais para contar histórias que fazer a piada, fui infeliz. Estou aqui para pedir desculpa para cada um de vocês que se sentiram ofendido. Quero dizer para vocês que quem conhece o Bio pessoalmente sabe que eu não sou essa pessoa que muitas pessoas estão pensando que eu sou, entendeu? Estou aqui pedindo desculpa, estou envergonhado pelo ocorrido. Sou lá do interior do Ceará, como que acompanha a minha história já sabe. Lá tem a TV Sem Futuro, que é um canal fortíssimo no YouTube. Lá tem vários vídeos meus, pessoas que acompanham sabem, entendeu? Jamais tipo de preconceito ou racismo com alguém. Qualquer tipo de pessoa, isso aí da minha parte não existe. Então estou aqui pedindo para vocês desculpa para quem se sentiu ofendido. O Bora Bio precisa do apoio de cada um de vocês.